Alô, minha gente, para um pouquinho, está começando o maior e melhor programa automotivo de toda a região. Esse é o programa Carro em Casa, né? Desejando a você saúde acima de tudo, né? O que nós precisamos agora é que você esteja em paz e em saúde. Tem oferta especial, uma hora de oferta especial para você, no oferecimento da Academia Bioativa, a maior e melhor academia do sul do Brasil. Meu amigo Dirley Cordeiro, né? Sempre com promoções especiais, sempre com muito cuidado com com todas as pessoas que estão lá imbuídas em trabalhar em prol da saúde, fitness. Então, pega o telefone 3028-7601, liga para a Academia Bioativa e fica de bem com você mesmo, com o seu corpo, fica de bem com a sua saúde. Academia Bioativa. Academia Bioativa, trazendo o que há de melhor em musculação e ginástica para Ponta Grossa. Estrutura ampliada e totalmente renovada. Os melhores equipamentos e a melhor equipe de profissionais. Tudo para oferecer conforto e segurança em sua atividade física. E ainda, estacionamento gratuito aos nossos clientes. Nós da Bioativa estamos prontos para atendê-los. Ótima localização, bem no centro da cidade. Curta essa ideia, pratique Bioativa. Pra você que tá aí juntinho comigo, tá na hora, olha onde eu estou agora. Eu estou em Uvaranas, aqui é Carlos Cavalcante, 2650, é JR, tem ofertas especiais. Dá uma olhada na loja aí, ó. Olhando, a loja tá repleta de ofertas especiais. E hoje, hoje eu não vou trabalhar, eu hoje não quero trabalhar. Hoje, sabe por quê? Porque eu tenho duas pessoas aí. Deixa eu aqui no meio, aqui, né? Chega, chega, Diney. Matheus, tudo Estamos bem? aí, graças a Deus. Graziele, você tá bem? Estou Oi, bem, você? Graziele. Começa hoje, viu? Garota propaganda aqui agora. Estamos Agora bem, né, vocês trabalham enquanto eu assisto, tá bem? Então, tá jovem, vai lá tomar um café. Vou Fica à vontade, tá vou bom? ficar lá de olho. É isso aí, meus amigos e minhas amigas da JR Veículos. Estamos aí mais uma vez agora com a participação da Grazi, nossa queridíssima Grazi. Vamos estar mostrando alguns dos maravilhosos carros que temos aqui na nossa loja. Então vamos começar hoje com este Voyage. Grazi, que ano que é esse Voyage? 2013. 2013, motorização 1.0 flex completo, com ar, direção, vidro, trava, alarme, DVD com telinha retrátil, manual, chave reserva, único dono com quatro pneus super novos. Quanto que para levar para casa hoje este maravilhoso Voyage, Grazi? R$29.900. Por apenas R$29.900, leva esta maravilha de Voyage para casa. Agora vem aqui, chega um pouquinho, chega junto aqui com a gente e vamos mostrar a infinidade de carros que temos aqui na JR Veículos. Para você que quer um carro compacto, porém super completo, temos este Onix. Um Onix, ano? 2015. 2015, motorização 1.4, versão LTZ. Banco em couro, ar-condicionado, vidro elétrico, trava elétrica, alarme. Um veículo sensacional, amigo, para levar para casa este maravilhoso Onix 2015. Por quanto, Grazi? Quanto que eu vou fazer hoje? R$41.500. Por apenas R$41.500, leva este maravilhoso Onix 2015 LTZ para casa. Agora vamos um pouquinho mais lá para frente. Olha a quantidade de carros que temos aqui no nosso estoque. São carros maravilhosos, carros de procedência, a gente garante para você. Venha até a nossa loja que você vai estar encontrando o melhor atendimento dos Campos Gerais. Vamos mostrar agora um pouco deste Sandero. Um Sandero, que ano que é esse, Grazi? 2019. 2019, com apenas 27 mil quilômetros rodados. Manual, chave reserva, único dono, um carro super completo, com central multimídia, ar-condicionado, direção elétrica. Olha, é um carro para quem quer rodar sem esquentar a cabeça. E para quanto que vamos fazer esse maravilhoso Sandero hoje, Grazi? R$38.500. R$38.500, leva esse maravilhoso Sandero para a sua casa. Agora vamos mostrar um sedã, um super sedã que temos aqui na nossa loja, este Ford Ka ano 2018, que está aparecendo agora aí na sua tela. É um Ford Ka 2018. É um carro super completo, né, Grazi? Sim. É um carro maravilhoso, manual, chave reserva, está com apenas 17 mil quilômetros. Um veículo espetacular. Para você que quer levar para casa este Ford Ka, leva por apenas quanto, Grazi? Vamos fazer um precinho especial para eles hoje. Hoje dá para fazer 48 mil. R$48.000, leva este maravilhoso Ford Ka para sua casa. Agora vamos para um outro sedã, um super sedã, né, Grazi? Sim. Esse é um Fluence, ano 2014. 14. A Grazi está esperta aqui do meu lado. Um Sandero 2014, motorização 2.0, câmbio mecânico, um veículo sensacional. Está disponível aqui na nossa loja para você vir dar uma olhada, conhecer este maravilhoso sedã. E quanto que vamos fazer hoje para o povo? Dá para fazer um super desconto, né? R$38.500. R$38.500, leva para sua casa este maravilhoso
Fluence 2014. E agora vamos para aquele que está lá na área de foto, que chegou agora para a gente. É um Fiesta ano 2014, 1.6, versão SE completo, manual, chave cópia, com apenas 62 mil quilômetros, um veículo sensacional para você que quer conforto, esportividade, espaço e economia. Quanto que vão fazer esse Fiesta para o povo hoje, Grazi? Esse está numa super promoção, R$32.500. Leva este maravilhoso aqui na JR Veículos, este maravilhoso Fiesta para sua casa. Ó, você que quer conhecer um pouco mais, Grazi, passa pra gente o telefone aqui da loja pro povo que quer ligar pra gente, conversar comigo, com você, com o Fernando, com o Rodrigão. No 3028-4553. Isso mesmo. Você ligando aqui agora pra gente aqui na loja, você vai ter um atendimento muito de muita qualidade, sempre prezando pela, lógico, um grande sorriso no rosto, né, pra estar atendendo você da melhor maneira. Quer vir conhecer um pouco aqui na nossa loja? Estamos aqui na Avenida Carlos Cavalcante, número 2650. Chega isso! Junto, gente! Isso! Meu Deus Grazi do céu! Daí. Eu acho que ele tomou a garrafa. Você desconto hoje, hein? Tá boa, não, boa do coração, ela. Exatamente. Não, gostei, viu? Dela, hein, gente? Ô, Rodrigo, é muito bom, muito bom, muito bom. Eu tô vendo que eu vou ter que fazer uma garrafa de café nova. Acho que o Dino tomou tudo nosso café aqui, gente. Gente, venha conhecer a JR Veículos, venha conhecer essas pessoas maravilhosas e fazer a melhor negociação. Aqui sai bom negócio! Com toda certeza! Pronto, agora posso gravar, né? Agora posso gravar. Meu amigo Rodrigo, onde é que nós estamos? Nós estamos na Prime, né? Impacto Prime. Tem que ter Prime. Prime. Lembrando mais uma vez, gente, a Impacto Prime, nós temos uma em Ponta Grossa, né? Para atender toda a região dos Campos Gerais. Sim. Nós estamos aqui no Jardim Carvalho, Avenida Monteiro Lobato, 1.300. 1.300. Pessoal, você pode fazer o agendamento para toda a manutenção, que, né, todo o trabalho. Nós temos aqui uma equipe multimarcas, né? Sim. 0800-100-7575. Vamos ver se eu lembro o zap. 9141-4400. Acertei? Acertou. Beleza, seu Rodrigão. Pode começar, tá na sua tela aí. Pode pegar aí, pode pegar. Gente, quero lembrar o seguinte. Aqui, hoje nós vamos fazer um vídeo aqui especial para você. Por quê? Para mostrar que a Impacto Prime é super arejada, tem um, né? Ô, Fernandão, dá uma mostrada aí para você ver. Olha só o tamanho isso aqui, né? O pessoal pode ver. A nossa empresa é higienizada todo dia, né? Todos os dias. No final do expediente e no começo do expediente. Uhum. Então, álcool gel em todas as salas, banheiro e recepção. E no caixa. Então estamos prontos para atender a clientela, atender. Tranquila, né? Pode vir tranquila, sim. Sem medo. Sem medo. É. E lembrando que aqui não é só troca de pneu. Uhum. Mexemos com mecânica geral, suspensão, freio e motor. Tá uma equipe especializada, certo? E ferramenta também. Troca do óleo da caixa que chegou agora, chegou, né? Chegou agora um chevetezinho para fazer uma troca de óleo da caixa. Todo o trabalho, né? Todo o trabalho, todo o trabalho é feito aqui. E quero lembrar o seguinte, agora vem cá comigo. Vamos mostrar agora, nós continuamos com a promoção super especial nos pneus, né, Rodrigão? Olha aí, vamos para as ofertas especiais da Impacto Prime de Ponta Grossa. O pneu Aro 13. Pneu Aro 13 é esse aqui que nós estamos mostrando. Isso, aí. Isso, ele sai em 10 vezes de R$13,99. Apenas R$13,99, 10 vezes. O que mais o nós temos aí? Pneu Aro 14 a partir de 10 vezes de R$16,99. Olha, vamos lá. O pneu Aro 15 a partir de 10 vezes R$18,99. Uhum. O pneu Aro 16 a partir de 10 vezes de R$20,99. E também o pneu Aro 17 a partir de 10 vezes de R$24,99. Lógico, quero lembrar o seguinte, agora dá uma olhadinha nessa pneuzeira aqui, ó. Gente, dá uma olhada aqui. Tem muitas opções, porque nós temos também pneus de caminhonete. A partir de R$399,90. Beleza. Agora, se de repente você está precisando de correia dentada, nós temos aqui... Temos, a partir de R$199,90. Ah, tem também, nós temos... Pastilha de freio, a partir de R$49,90. Uhum, que mais? Nós temos aí temos também... Temos o óleo também, 15W40, semissintético. O litro a partir de R$8,90. Isso, o litro. E olha, lógico, também nós temos amortecedores remanufaturados. Amortecedores remanufaturados a partir de R$49,90. E lógico, e se de repente quer fazer aí o alinhamento 3D, nós temos aqui também, né? Uma máquina de última geração, né? Kartek, que faz toda a leitura do seu carro.
para trazer o seu carro para as medidas originais de fábrica. Ah, sai aqui com medidas originais de fábrica. Isso. E é lógico, nós temos aí uma super equipe para atender você, né? Totalmente especializada para fazer todo o serviço. Gente, você que está aí juntinho comigo, você que de repente você quer fazer, precisa fazer, aliás, precisa, né, fazer a manutenção. Sim. Vai fazer, vai viajar, chega aqui, chega, traz o carro aqui, faz um checklist. Faz um checklist de 32 itens, gratuito, tá? Gratuito. Lembrando. Precisou trocar, troca. Troca na hora para você. Lógico. Todas as peças de serviço com garantia de um ano. Um ano. E se isso. Eu não tenho, se eu chego aqui meio durão, assim, meio sem dinheiro? Não é o problema. A gente parcela até em 10 vezes no cartão de crédito. Beleza. Então, olha só. Isso é Impacto Prime em Ponta Grossa. Tá precisando? Vem para cá. Aqui sai bom negócio. Para você que tá aí junto comigo, agora tá na hora de falarmos de vento no cabelo, né? Tá na hora de falarmos de duas rodas. Tem que ter cabelo também, né? Ô, gente, eu estou aqui diretamente falando para vocês da MF Motos, onde você vai encontrar, com certeza, o maior estoque de seminovas aqui, né? De toda a região. E, de repente, você quer uma moto nova, aqui também tem. Aqui não se perde negócio. Aqui tem da pequena até a extra grande para você essa semana. E aqui não tem crise, meu companheiro. Aqui não. Olha só, deixa eu começar com uma oferta especial. Essa aqui, ó. Ofertinha para você que não quer gastar muito dinheiro, mas precisa de uma motinha aí, ó. E super econômica, né? Essa aqui, essa Super Intruder, né? Essa Intruderzinha aqui, ó. 2008. Mas dá uma olhadinha aqui, ó. Revisadinha, pronta para você via. Fazer o teu dia a dia, né? Fazer os teus corres aí, né? Você, 3.800 apenas. 3.800. Pega aí, ó. Apenas R$3.800. Esta belezurinha aqui, ó. Eu tenho essa semana aqui na MF também, na Berlinda, com oferta especial. Esta aqui que chegou agora. Dá uma olhada nessa MT-03. É 320 cilindrada, né? Com rodas laranja, né? Um cinza fosco com laranja. Ficou bonito. Muito bonito essa aqui, ó. É lógico. Esta aqui, 2019... Tá linda, né? Gostou? Vou fazer 21,5. 21,5 para você é esta semana. Para você que tá aí, ó. Eu tenho também na promoção especial, eu tenho aqui, olha aqui. Essa aqui também é prima daquela, como diz o meu amigo Alex ali. Essa aqui é uma R3. Também da Yamaha. Essa aqui, 320 cilindradas. Essa aqui, 2018. Essa aqui, super esportivinha, né? Linda. 21 para você levar hoje. Quer mais? Tem aqui, ó, Burgmann, esta aqui dá pra levar, caroneiro, tranquilo, olha. Tem, olha o tamanho disso aqui, gente, como de bonito, né? Essa Burgmann, essa aqui, essa Burgmann 2007, 400 cilindradas, essa aqui, vamos fazer 13 pila pra você levar? 13 pila pra você levar hoje, hoje. Aqui, ó, esta semana mais ofertas aqui da MF, aqui você encontra moto de verdade, né, lógico. Dá uma olhada nessa aqui. Essa 500 aqui, essa Honda 500X. Filé do mundo. Tem oferta especial para você essa semana. Bonita. Essa aqui é 2019. Vou fazer 27,5. 27,5 para você levar esta semana. Agora, se quer outro tipo de moto, aqui eu dou uma olhadinha. Eu tenho custom, eu tenho super esportivas, eu tenho big trail, eu tenho muitas opções para você essa semana, né? Você pode chegar aqui. Estou convidando você, vem aqui, né? Tranquilamente, pode chegar aqui na MF, aqui no Jardim Carvalho, na Avenida Monteiro Lobato, nós estamos aqui. O número é o 448, você vai encontrar muitas motos. Essa Versys aqui, 2012, 23,5, né? Chega para cá, chega para cá. Aqui é Jardim Carvalho, Avenida Monteiro Lobato, 448. É MF Motos, onde você encontra moto de verdade. Aqui sai bom negócio. Alô, meus amigos, pra você que tá aí. Estamos aqui na Princesa, né? Saindo mais uma, né? Olha só o tamanho dessa que tá saindo aí, gente. É de cair mesmo, meu amigo. Mas eu quero lembrar o seguinte, que aqui tem muitas ofertas. Eu quero fazer um convite pra você. Aqui, né? Na Princesa Veículos, você, essa semana, nós temos aí uma negociação especial para você que está querendo comprar o seu carro. Tem um plano de taxas especiais
Vamos dar uma chegada aqui, vamos chegar mais aqui. Chega mais pra cá, porque eu quero mostrar aqui algumas ofertas aqui especiais pra você de repente não sair batendo perna por aí, né? Deixa eu mostrar aqui, ó. Essa semana eu tenho a Zafira, que tá com preço especial também. Essa aqui é 7 lugares, 2.0 2008, por 25 essa semana, né? Olha aí, tá bonita, hein? Com rodando de liga leve, calçado de pneus, lataria, pintura mecânica, tá toda a prova. Ali do lado eu tenho, olha, um troller. Vamos mostrar aí, Fernandão. Olha esse troller aí, 2008, 3.0 diesel, lindo, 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 por 63. Tem o padrão classe A aqui, ó, dá uma olhadinha aqui, ó, quanta coisa bonita você vai encontrar aqui. Dá uma olhada nessa Minai, essa aqui, né, turbo, linda, linda, linda. Dá uma olhada aqui por dentro, aqui, ó, essa Super Trucker, olha por dentro essa menina. Automática, couro, tudo, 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 tudo. Essa é 1.4, né, tá? Aliás, nova, tá? É nova, é 2019, é zerada essa aqui, ó. Zerada, zerada, zerada mesmo. E essa semana eu faço pra você R$96.900. Apenas R$96.900 pra você. Esse aqui, né? Dá uma olhadinha. Sobe aqui comigo. Eu tenho esse super. Esse aqui é um compacto, né? Pra você que tá levando aí, ó. March, no início é March. Também, esse aqui tá zerado, novo, 2015. Esse aqui é 1.6. É, esse aqui não é fraco não, meu amigo. Tem motor aqui embaixo, aqui, ó. 1.6 completo pra você, 32.900. Eu tenho pra você também esta belezura. Esse aqui, ó, é muito lindo esse carro aqui. Esse aqui é um 408, uma Peugeot 408. É, né? Um sedã. 1.6. 2013, com teto solar, bancos em couro, tudo rodão de liga leve, calçado de pneus, esse aqui. 38 Vila para você levar essa semana. 38. Tá entrando aí, ó. Tem mais caminhonete aqui, né? Isso, tem caminhonete, tem tudo. Tem, né? Poxa, essa aqui tá entrando, mas ainda não tem preço para você. Deixa eu mostrar aqui, ó, essa aqui. É, semana que vem eu já mostro ela para você, né? Olha aqui essa Voyageira aqui, 1.6. Olha aí, ó. Tá bonito, né? Tá lindão, né? Um super sedã, 1.6 de 2010. Esta belezura completinha por apenas 22.500. 22.500, tenho para você também esta Livina, né, que também é linda, tem espaço, tem muita tecnologia, tem conforto, tem tudo, né, tem documentação garantida, tudo para você, 1.8, 2013, por apenas R$30.500 e também com preço especial esta semana, esse LXS, que é um Civic, né, para você que tá aí, um Honda Civic, um LXS com ar quente, CD, trava elétrica, vidros verdes, antena elétrica, alarme, retrovisores elétricos, freios ABS, ar-condicionado, direção hidráulica, airbag, rodas, bancos em couro, quatro portas, desembaçador, vidros elétricos, automático, tudo isso nesse carro aqui, ó, 1.8 2008 por apenas 35 pila. Agora, se quer fazer uma negociação especial, quer fazer um outro tipo de negociação, então vem pra cá. Vem tomar um cafezinho aqui, né, com os meus amigos, com o meu amigo Murilo, tá aqui, tá naquele atendimento todo especial do Gabriel, Igor, enfim, uma equipe inteira aqui da Princesa Veículos, sinônimo de qualidade, o seu sonho mais perto de você. João Manuel Santos Ribas, 880, e é claro que você vai fazer a melhor negociação. Aqui sai bom negócio. Para você que está aí juntinho comigo, é o Carro em Casa, falando da gigante da Souza Naves. Quero fazer um convite todo especial para você vir conhecer a nova Tracker. Olha que coisa linda, né? Cada vez melhor, cada vez com mais tecnologia. Deixa eu mostrar um pouquinho, o Fernando, deixa eu mostrar aqui por dentro. E eu quero lembrar que essa aqui também, nós temos aí 6 versões para você, né? Nós temos ela é LT, essa aqui é uma PCD, né? Que é destinada a portadores, né? Com um preço especial, né? Nós temos aí, né? O importante foi isso, né? Foi criada uma versão destinada a isso. Nós temos também, olha, você dá uma olhadinha aqui, toda ela, essa aqui é mecânica, né? Essa que você está vendo aqui é mecânica. Nós temos aí sempre com preços especiais. Eu estou mostrando um pouquinho para você ver aqui como é que ela ficou, o novo design, arrojado, tudo, linda, né? Com as novas cores, né? Tudo isso, eu tô falando em a nova Tracker, linha 2021. É, lógico, 2021. Eu tenho lá na frente, na azul. Essa aqui, esse aqui é um vermelho todo especial, né, pra você. Tem a TLT
LTZ, né? Tudo tem motor 1.0 e 1.2 turbo, que é o novo motor que ficou muito mais econômico, né? Esse novo motor ficou muito mais econômico sem perda de torque, isso mesmo, sem perda de potência. Você vai poder levar, olha aqui, dá uma olhadinha aqui, ó. Olha aqui por dentro, essa aqui é automática, né? Essa aqui é 1.2 turbo, sempre com um preço super especial, preço de lançamento. Eu quero que você venha até a Cipalto, né? Eu quero que você venha conhecer o que há de melhor, né? Essa SUV chegou para fazer a diferença, né? Essa aqui, dá uma olhadinha aqui, ó. Com um amplo espaço para você na parte de trás, para colocar as pernas, tudo, né? Olha só, como ele tem muito espaço, conforto, tecnologia, segurança e, é lógico, tem uma super negociação. Isso, você pode levar ela aí, você pode estar levando essa belezura aqui. A partir de R$82.990, você leva uma belezura dessa para casa tranquilamente. Essa é a nova Tracker 2021 que já está na Cipalto esperando você. Eu convido, você que está aí me assistindo, para vir fazer um test drive, para vir conhecer as novas tecnologias, para vir conhecer o novo arrojo que ficou a nova Tracker. Também quero lembrar, né, deixa eu lembrar que nós temos aqui um super showroom, né? Tá lá o Paulo Sérgio ali, já está negociando mais um ali. Isso, então, em concorrência, sabe por quê? Eu digo porque aqui tem preço especial no nosso seminovo. Olha esse Sandero aqui, ó, 2020. Deixa eu fazer algumas ofertas especiais para você. Olha aqui. Isso, além do lançamento da nova Tracker, você tem também um showroom especial para você. Sandero 2020, R$38.500. Olha aqui, um 2014. Esse aqui, 2014, 1.0, esse menino aqui, por R$25.900, eu tenho para você. Olha esse Mobi Like aqui, ó, Mobi Like, 2019 esse aqui, completo por R$34.000 essa semana. Eu tenho essa aí, um Grand Siena 1.0, 2018, completo por apenas R$38.000 para você levar esta semana. Vem cá, Fernandão, deixa eu aqui, ó, que nós temos aqui mais uma oferta especial aqui do nosso showroom. Essa semana aqui, deixa eu mostrar aqui, esse Cruze LTZ tá impossível, né? 1.4 2017 por 80 pila, apenas 80. Olha aquele Cruze LT ali, ó. Esse 2019 por 87. Completão, né? Lógico, esse é 1.4, tudo, né? Eu, aquele lá, 87, eu tenho esse aqui por 82, também um LTZ, né? Esse 2017, especial para você, esta semana, 82, 1.4, completão. Oferta da semana, tá aqui, ó, para você aqui da Cipalto, essa semana. 1.0 2014, esse com trava elétrica, alarme, esse aqui direção hidráulica, airbag, tudo, vidro elétrico, tudo num só carro para você, né? Lindinho, lindinho esse Fox aqui. R$30.500. Quer mais? Faça uma visita para Cipalto, a gigante da Souza Naves. Um super showroom para você no seminovo e, é lógico, o super lançamento da nova Tracker 2021. Aqui na Cipalto, saiba o negócio. Para você que está aí juntinho comigo, quero fazer um convite especial. Eu estou aqui na Generoso Martins de Araújo, 1590, isso, 1590, a 50 metros da outra loja do Miro, né? A segunda loja aqui, ó. A loja nova do Miro, Miro Multimarcas, meu companheiro. É lógico que você vai encontrar padrão de qualidade e aqui é claro que você vai ter super multimarcas. Miro, vem comigo, vem conhecer. E é perto mesmo ali, olha a loja ali. A loja é na esquina, a outra loja, né? E aqui temos... O estoque foi crescendo, né? E aqui, com certeza você vai encontrar padrão de qualidade, meu amigo. Entra comigo aqui, ó. Entra aqui. 3236-1275 é o telefone. Você vai encontrar aqui um pessoal... Opa, opa, Miro, beleza? Miro, loja nova. Pois então, estamos aí com mais um espaço para atender o pessoal aí melhor aí. Puxa... Gente, presta atenção, meu Miro. Bom, faz tempo que você não trabalha um pouquinho, né? Vai lá, mostra essas belezuras aí, ó. Pode deixar, então vamos começar mostrando para o pessoal aí. Vamos começar aqui mesmo. Então, pessoal, estamos aí com mais um espaço aí para atender vocês melhor aí. Temos aí para vocês uma C4 Picasso, uma Gran C4 2014, 7 lugares, está com apenas 68 mil quilômetros rodados. Esse veículo é único dono.
é revisado na concessionária até 65 mil. De 50.900, essa semana para você levar para casa por apenas 48.900 C4, Gran C4 2014. Queria mostrar para vocês também, eu sei que está procurando um esportivo com qualidade, você vai encontrar aqui também um Fluence Privilege 2.0 2015. Esse carro está com apenas 76 mil quilômetros rodados, impecável. Top de linha, de 54.900, esta semana por apenas 54 mil. Pessoal, queria mostrar para vocês também, ó, você que está procurando um carro esportivo, nós temos para você também um DS3 1.6, câmbio manual 2013, único dono, carro impecável. 41.900 esta semana aqui na Miro Multimarcas. E temos para vocês aí também duas Mercedes aqui, ó. Temos primeiro uma A200 Turbo 1.6 2015, impecável, o carro não tem detalhe, está com 57 mil quilômetros rodado, mecânica toda revisada, manual, chave cópia, veículo sem detalhe, de 76.900, fazer para você esta semana por apenas 75 mil. E temos também, você que gosta de colecionar e gosta de alguma raridade, nós temos para você aí também, essa é uma Mercedes SLK, ano 97, é isso mesmo, ano 97, esse carro tem manual, chave cópia, não tem detalhe também no carro. E vou falar mais uma vez, ano dela 97, impecável. Venha conhecer o nosso estoque na nossa loja nova aí. Aí você vai acabar conhecendo essa máquina aí também e ter mais detalhe dela aí para você. O Dino, eu queria mostrar também pro pessoal essa aqui, ó. Pessoal que gosta de um SUV, gosta de fazer um off-road, dar uma passeada no final de semana. Pegar uma estrada de chão, temos uma Tech Road 2014, 1.6, impecável, impecável. Aliás, todos os carros nossos, graças a Deus, a gente procura produto de qualidade. Essa daí, ó, 41.900, essa semana para você, amigo. Aí, se você quiser, ó, temos um Popular, temos um Onix também, 1.4, 2014, Flex também, com apenas 61 mil quilômetros rodado, mecânica toda revisada, manual, chave cópia, sem detalhe. E assim, pessoal, venha fazer uma visita para nós aí, que a gente tem mais algumas coisas para vocês aí, ó. Temos ali, ó, uma SC10, uma High Country 2017, impecável, sem detalhe. E também o pessoal que gosta de moto, né, Dino? Temos essa moto também, essa é uma Tigre 800 2018, super equipada. Essa aí você pode se colocar os bauletos que ela tem, tudo embarcar aqui para lá no Chuaia. Então, e assim, ó, pessoal, aí, temos, né, mais algumas mercadorias para vocês aí. Tem a outra loja. Temos, né, a outra loja lá também, temos com um estoque legal lá também. É só acessar o site, né? www.miromultimarcas.com. É, o telefone pode continuar o mesmo ainda, que é o 3236-1275. Temos um telefone novo na loja aqui, a gente vai divulgar na próxima vez aí, vamos passar aí. O outro WhatsApp também. E é o site nosso, é todo o estoque que está lá no site. Então acessa lá e, pessoal, vem conhecer a loja aí, né? Vem conhecer, uma na Generoso Martins de Araújo, a 50 metros da outra, né? Isso. Dá tempo de você ver os dois estoques. Miro Multimarcas aqui, saiba um negócio. Alô, minha gente, quero lembrar para você que nós temos aqui uma loja especial, bem elegante, né? Elegante. Ô, Diego, beleza? Tranquilo? Graças a Deus, senhor. Eu sei que você está com o estoque remodelado virando só em caminhonete aqui também. Só, né, caminhonete. Beleza, mas tem uma gente. Aqui é especializado em caminhonetes, mas tem todo tipo de carro, né? Tem todo tipo tem de carro. Tem para todos os gostos. Né? Olha, tem Fiesta, tem tudo, tem Siena. Essa Golzinha aqui. Tem Gol. Esse Gol é um 2009, é 1.0, carro super econômico. Ar quente, qualidade, frio, excelente. Limpador traseiro, desembaçador, motor 1.0, tá bonito. Tá bonito. Esse com preço especial, 17.400. 17.400. 17.400. Agora, se eu quiser um sedanzinho, eu tenho esse médio aqui, né? Exato. Esse é um 2012 completo, vidro, trava, direção, ar, qualidade, procedência. E aqui a gente preza bastante por isso. Isso que é importante, né? Isso é importante. É, faz uma negociação especial também. Exatamente. Né? O pessoal esse vai aqui financiar, pra levar. O pessoal vai financiar o carro, às vezes o banco pede um valor de entrada, às vezes o pessoal não tem parcela direto. Então, não perde. Se negócio. Quiser comprar, não sai sem carro. Não sai sem carro. Esse aqui para levar hoje? R$24.900 aí, gente. Uma carrada aqui na frente. Olha aquele Celtinha lá, ó. Eu chamou a atenção porque eu dei uma olhada ali, ó. Dá uma olhada lá porque financia 100%. Financia. Esse é um 2013 com direção hidráulica, vidro elétrico, trava elétrica. Quatro portas, excelente qualidade também, procedência também muito boa. Esse com preço especial desse aí hoje, R$ 20.900. R$ 20.900. Vamos entrando aqui, ó. Vamos entrando, gente.
Opa, olha o que chegou aqui, meu amigo. Olha aqui esse 2008 bonitão, hein? Tem esse Vectra 2008, esse aí é um GT? GTX. GTX, opa, GTX. É o top. É o top de linha. Top de linha. Olha esse com banco de couro, multimídia, câmera de ré, quatro pneus novo, roda liga leve, excelente qualidade também, a procedência fora de série. Uhum. Esse também com preço especial hoje, R$ 23.900. R$ 23.900, vamos entrando. Aqui. Oh, eu tenho, deixa eu ver aqui, ó. Tem uma golzeira bonita ali que eu dou uma olhada ali. Ali, tem uma não, tem um monte, mas vamos mostrar esse banco aí. Esse branco aqui, porque está lindo, olha aqui. Esse é um 2013, completo, vidro, trava, direção, ar, o pessoal quer usar carro para aplicativo, esse é uma excelente opção. Uhum. Para ficar, né, montado de carro. Esse aqui, né, é porque é completinho, né, ar-condicionado, vidro, trava, elétrica, direção, limpador, desembaçador. E esse tudo, com preço especial também, hoje, R$ 25.900. R$ 25.900. Agora, olha, eu tenho um carro família aqui, vamos mostrar essa Eco aqui, ó. Bonita aqui, ó. Tá, essa é uma 2011, tá com 50 mil quilômetros rodados, é 0000. Quatro pneus novo, roda liga leve, vidro, trava, direção, ar, completa de tudo. Essa com preço especial nessa também hoje, R$ 31.900. R$ 31.900. Lembrando aqui, ó, gente, eu tenho caminhonete lá. Ah, já que nós estamos aqui, deixa eu falar dessa caminhonete aí com esse pneuzão. Essa é uma 98, motor 2.2, 4 bi, 4 pneus novo, direção hidráulica, ar-condicionado. É raridade, raridade. Top de linha, top de linha. R$ 15.900. R$ 15.900. Só não sai de caminhonete, se não quiser. Ah, opa, hoje é fácil de você... Agora, o Fernando, dá uma mostrada aqui, ó. Naquela linha de lá, olha quanta caminhonete nós temos. Temos caminhonete diesel, nós temos pequena, média, grande. Tudo pra você. De, né? Todo de todo jeito você vai levar uma caminhonete hoje, né? Toda especial pra você, olha tem aí. Tem bastante coisa chegando. Tem bastante chegando ainda. Tem bastante chegando. Tava falando com o Antônio, tava falando agora há pouco, né? Tem mais F-250, tem mais S10... Tem uma S10 2011 executivo que tá chegando na loja. E tem essas pequenas aí que nós estamos mostrando aqui agora. Exato. Né? Enfim, a caminhonete que você imaginar. Ô, gente, precisando de uma caminhonete? Então vem pra cá, vem conversar aqui com o Diegão, né? Exato. Vem conversar com o Antônio. O Antônio é o homem que sai pra lá e compra, né? E vem. Corre pra cá. Bastante. E o Diegão vende pra você num preço especial essa semana, né? Exatamente. Elegância Veículos, Ernesto Vilela 2202. O nosso zap 99947-0237. Elegância Veículos. Aqui sai bom negócio. Vem pra cá. Vamos lá, meu irmão. Vamos lá que não dá pra parar só. Aqui é LM Veículos. Padrão de qualidade, um super atendimento especial pra você. Estamos na Nova Rússia, cidade de Ponta Grossa, Ernesto Vilela 2160. Pega o telefone e tem nessa aí. Aqui eu tenho uma super, né? Aqui tem uma super negociação essa semana aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Esse menino. Prisma, ele tem 1.4 2012. Esse menino aqui, ó, R$ 22.900 pra você levar esta semana. Quer outro? Sedanzinho ali, ó. Olha ali, ó. Do lado aqui, ó. HB20 1.6. Né? Esse aqui já é o top. 2017. Completo, R$ 46.900 aqui na LM essa semana. Isso, não perca tempo, meu. Gente, a hora de você trocar o carro é agora. Isso. E olha aqui, o momento é esse, meu irmão. Então vem pra cá, não perca tempo. Deixa eu mostrar aqui, ó. Vamos entrando aqui um pouquinho, Fernando. Veja quanta coisa bonita tem pra você aqui, ó. Eu tenho caminhonete, eu tenho estrada de Venturi, eu tenho C3... Eu tenho muitas opções para você essa semana, né? Eu tenho Palio. Olha este Celtinha para você que não quer gastar muito dinheiro. Dá uma olhada nesse Celtinha aqui, ó. Esse aqui é um Celtinha que você pode levar tranquilamente. Este Celta aqui chegou agora. E é um 2014. Né? Mais basiquinho, assim. Não é um preço especial, mas é super econômico. Esse aqui, R$ 17.900. Sim, R$ 17.900. Pra você levar hoje mesmo. Agora deixa eu mostrar aqui, ó. Olha ali, ó. Olha aquele uninho ali também. Pra você que olha, que é um carrinho assim econômico, nada melhor do que uma dessa aqui. Esse uninho que eu estou mostrando pra você é um 2016, é um Evolution, é completo. É lógico, especial pra você. Esse aqui, ó,
pode levar tranquilamente, que é um carrinho que está aí, ó. Lataria, pintura mecânica, está impecável. Impecável. Esse aqui completinho, R$34.500. Isso aqui, ó, R$34.500 para você levar. Também lindo, tá aqui, chegou agora também. Esse menino aqui, ó. Esta belezura, teto Zenith. Esse é um Super C3 bonito. Um exclusivo 2013. Completaço. Esta semana, na LM, você vai levar ele, sabe por quanto? R$29.900. Apenas R$29.900. Agora dá uma olhadinha aqui, ó. Veja aqui, eu tenho mais opções para você. Olha aqui, o Picação, olha o Picasso aqui, ó. Esse aqui é o Picasso. Esse Picasso aqui também está na promoção especial. Ô Aldo, quanto que tá esse aqui? Esse chegou agora, essa Picasso, ainda o homem está tudo na lista. Tá na lista, tá chegando agora aqui, ó. Chegou agora. Chegou agora, calma, ó. Você precisa de um carro com bastante espaço? Leva esse aqui para casa. Leva o Picasso. Deixa eu fazer essas duas aqui, ó. Olha aqui. Eu tenho este Palio. Este Palio aqui que está na promoção também. 2015. Essence. 1.6. Completo. Bonito. Esse 33.900, né? Novo, já modelo novo, né? E tenho esta raridade aqui, que é um Astra Sedan. Esse Astra Sedan é um 99, completinho, motor 2.0. 11.800 para você levar. Tá certo? Gente, venha para LM. É fácil de você encontrar o carro que você quer com o preço que você pode pagar aqui na Nova Rússia. Aqui sai bom negócio. Para você que está aí juntinho comigo, mais uma vez eu volto aqui. Porque eu tenho... Ó, olha só, está acabando agora sim. Agora sim, eu falei para você semana passada que tinha chegado mais algumas unidades aqui das caminhonetes aqui na Seregato, né? Chegou mais 10, tem mais 6 só. Então, está indo rapidinho, rapidinho, porque é uma promoção que você vai levar a sua caminhonete, vai pagar um preço lá embaixo, você pode financiar ela, você pode levar ela à vista, né? Ou à vista você pode levar ela com um preço abaixo da Fipe. Né, super abaixo da Fipe. Ou então você pode financiar esta caminhonete em até 48 vezes sem entrada, né, 48 vezes sem entrada de uma parcelinha de R$ 999. Você sabe que uma caminhonetinha para você que daí tem, você que tem o seu negócio, você que tem sua padaria, sua farmácia, você que tem a sua mercearia, né? Você que precisa de uma caminhonete, ela se paga tranquilamente com uma parcelinha dessa aqui, né? Se você quer comprar à vista, né? Qualquer uma dessas aqui, ou se for mais, tem uma negociação especial sempre. Por isso eu estou convidando você, nesta semana, meu companheiro, né? Para vir aqui participar do finalzinho dessa promoção, que foi um dos maiores sucessos, né? Vendendo mais, tivemos aí a primeira leva de 60, mais 20, chegou mais 10, né? Então, é muita caminhonete para toda a região dos Campos Gerais, para todo o Paraná foi vendida essa caminhonete aqui na GL Seregato. Por quê? Porque é um produto de qualidade, é uma caminhonete aí, uma Strada Working 2016 para você levar, e é lógico, o preço é o preço super especial, por isso eu duvido que você encontre nesta qualidade uma caminhonete com este preço. Eu estou aqui na Ernesto Vilela, 1792, 3223-9281 é o telefone para você. Ou então você pode fazer uma super... Faça uma visita aqui. Conversa, né, com o meu amigo Padeiro, que está chegando ainda ali, né? É, lá, esse é o Padeiro, está indo, né? E com toda a sua, né, com aquele atendimento todo especial, você vai poder levar esta semana a sua caminhonete. À vista... Preço abaixo da Fipe. Financiado, uma das parcelas mais baixas de toda a região. R$ 48.999. Aqui sai bom negócio. Não se para um só instante. Esta é a loja certa para você fazer uma boa negociação. Opa. Elton, beleza? Beleza. É, Elton está aqui para mostrar para vocês. O Elton RMK. Elton Romanek, na verdade. É, MK. Vamos dizer assim, a BV para os parentes tomar nossa solicitação. Ô, Romanek, aqui, vai, olha aqui, dá uma olhadinha aqui, porque nós estamos na BL, essa semana, 3236-7620. O teu zap agora, Elton? 988-23-7420. Beleza, e essa Eco que nós estamos mostrando? Essa é uma Eco 1.6 Flex 2005, completa por apenas R$ 21.900. Ô, Fernandão, vamos fazer um apanhado geral aqui agora, essa semana, porque eu tenho para você aqui mais um 2013. Vamos para um Celta 2013.
Mercedes 1.0, esse ali de 17.900 por 15.900. Beleza, e aí financia 100%. E financia, né, sem entrada. Opa, do lado eu também tenho aqui mais um. Esse é um Corsa. Opa, 2006. Corsa Sedan 1.0, 2006, esse daí também por 15.900. 15.900. Vamos entrando pelo canto ali, né? Essa, agora tem chegando aqui uma Tucson. Opa, essa é uma Tucson 2012. Câmbio automático, né? Completo, banco de couro. Essa ali de 35 por apenas R$29.900. Mais uma oferta pra você aqui da Beal. Bem em frente ao Baratão aqui, gente. Nós estamos no Ernesto Videla, 1510. É isso, né? Isso aí. Esse aqui que é um... Esse é um Corolla 2003, 1.8. Câmbio manual completo também. Motor novo por apenas R$22.900. Vale ressaltar que o motor é novo, né? Motor é novo. Motor, embreagem, caixa, tudo novo. Suspensão, beleza, tudo zero. Você leva sempre com uma garantia aqui. Só a Beal pode fazer pra você. Nós temos aqui também. Tem uma novidade, né? Esse menino aqui, essa menina. Tem uma novidade, aqui, né? Novidade. Opa. É uma executive. Essa é uma executive 2011. Essa aqui, 2.4 Flex, completa também por apenas R$44.900. 44, é preço especial pra você. Especial. Isso, pra você. Olha aqui do lado, nós temos aqui hoje. Esse ali pra quem quer pra Uber, né? É um Fiesta Sedan. É 1.6 completo, 2014, por apenas R$28.900. R$28.900. Para você que quer mais, aí tem doblô também ali, né? É, 2007, é 1.8. Essa aí é 1.8? 1.8, com direção, 4 pneus novos, caminhonetinha, filé, tudo por apenas R$19.900. Vamos pro fundo aqui, eu tenho mais um aqui. Esse aqui é um... Astra Sedan, 2007, completo também, por apenas R$21.900. Do lado tem uma golzeira bonita. Opa, pra quem quer um carrinho econômico, né? Um Gol 2009, 1.0 também, 4 pneuzinho novo, de R$17.900 por R$14.900. E essa raridadezinha aí, ó, essa aqui? Esse pra quem quer um carro baratinho, né? Se deu um Golf 95, 2.0, completo, por apenas R$9.900. Mas tem mais, hein? Tem mais, né? Meu companheiro, tem muito mais, né? Especial pra você que tá aí juntinho comigo. Quer mais? Tem carro fielder, pra fora, opa, tem carro pra blazer. Fora, tem tudo aqui. Tem. Gente, faça uma visita aqui e tomar um cafezinho, né? Opa, vem tomar um cafezinho com nós aqui, né? Bater um papo. Agora tem que ser meio de longe, né? Mas podemos conversar ainda. Mas não, o pessoal fica na janela lá. O Biel fica na janela lá e nós ficamos aqui pra combater um papinho. Mas o papo acontece e a boa negociação também acontece. Sai, opa, claro que sai. Ernesto Virela, 1510. Em frente ao supermercado Baratão. 999-440-5505. Ou 988-23-7420. Isso é Beal Veículo, gente. Aqui sai bom negócio. Vamos lá. Tem oferta especial para você onde estou agora. A melhor porque você merece. Estou falando da Portela, é lógico, Portela Multimarcas tem o carro que você imagina, meu companheiro. Olha esse 500 aí, ó. Olha esse Fiat 500 lindinho, né? Esse é o 500, esta belezura. Vamos fazer para você, olha aqui, ó, Fiat 500, 1.4 mecânico 2015, completo, na Portela Multimarcas essa semana, R$41.900 essa belezurinha aqui. Ó, mas ele tá novo, é super completo, né? É muito bom mesmo. Olha aqui, dá uma olhadinha aqui. Olha que coisa linda esse Aircross. Esse é um Shine, né? Isso mesmo. Atenção, Aircross Shine 1.6 automático na Portela Multimarcas essa semana por apenas R$49.900. Lindo, bonito e novo. Step sem uso, tudo aqui, ó. Tem uma miquinha aqui, linda, linda, olha aqui, ó. É lógico, um carro novo. Quer mais? Eu tenho aqui pra vocês aqui, ó. Esta belezura aqui, essa Tucson 2012. Tucson 2012. Pra você levar hoje. Essa Tucson. Eu tenho pra vocês aí. Tucson, tá aí pra você, GLS 2.0 automático 2012 completo. Por apenas R$36.900. R$36.900. Somente para você, né? O importante é isso. O importante é que você vai levar produto de qualidade. Quer mais? Vem comigo. Creta, olha esse Creta aqui agora. Dá uma olhada. 2019. Super Creta Prestige. 2.0 automático 2019. Aqui na Portela. Completão R$94.900. R$94.900. Também dos grandes nas SUVs. Olha aqui, ó. Chegou agora.
Esta aqui é uma C4 Picasso, né? Olha o tamanho disso aqui. Gente, calçado de pneus está impecável, tem muita tecnologia, tem muito conforto e muito espaço. Esse Picasso que eu estou mostrando para vocês é um GLX 2.0 automático 2013. Para levar hoje, apenas R$34.900. É isso mesmo, R$34.900. Você pode levar tranquilamente, você vai gostar. Olha, tem esse Corolla aqui também, ó. Isso que é o Shei 2014. XEI 2014, tá aí para você. Este Corolla aqui, Corolla XEI 2014. Esse completo por R$52.900. Eu tenho aqui, ó, esse Astra aqui, ó, Advantage, também na promoção especial essa semana. Esse aqui, ó, dá uma olhadinha agora, isso, girando, girando, girando pelos céus do meu Brasil. Tem esse Astra aqui na Portela. Esse é um 2008. 2008, completão, né? Completão. Esse Astra. Astra Hatch Advantage 2.0 mecânico 2008. Para você levar R$22.900. Olha, deixa eu mostrar mais um aqui, ó. Aquele Corolla ali, ó. 2009, esse Corolla 2009. Né, tá junto com o Mini ali, ó. Esse Corolla aí, ó. Esse é um 2009. É um XLI esse aí. Por R$37.900. E tem aquele Mini ali, que também tá na promoção especial essa semana. Esse Mini bonitinho aqui. Mini One 1.2 Turbo Mecânico 2015. Por apenas R$48.900. R$48.900. Quer outro tipo de carro? Tá afim? Vem pra cá. Vem pra cá. Portela Multimarcas, Praça Getúlio Vargas, número 20, 3227-3909. A melhor porque você merece. Aqui sai bom negócio. Diretamente da Fabinho Multimarcas, agora pra você, aqui no programa Carro em Casa. E o Fabinho tá com um estoque remodelado, hein, gente? Olha, começou, olha, chegou aqui, ó. Acabou de chegar essa aqui, essa belezura aqui, mais uma opção para você essa semana. Dá uma olhada aí, ó. Olha uma Captiva Sport chegando aqui na Fabinho Multimarcas, no 3223-1945, 999-95-3003. Essa Captiva Sport 4 cilindros, 2.4, preço especial de R$69.900. Essa semana, sabe por quanto? Vou fazer R$67.900. De R$69.900 por R$67.900. Eu tenho esse C3 que tá chegando agora. Então eu vou mostrar tudo que tá chegando hoje aí, ó. Esse C3 aqui é um 2012 completinho para você. R$22.900, tá chegando agora. Olha aqui, dá uma olhada aqui, ó. Olha aqui. Eu tenho uma Super Toro. Essa é uma 4x4 diesel. Linda, couro. Tem tudo, isso aqui tem tudo, né? Rack de teto, tudo. Tá impecável. Você já sabe, né? Uma Toro, uma Super Toro Vulcano, que é a top, 2018, diesel 4x4, 4 pneus novos, para levar hoje R$106.900, R$106.900, tá chegando agora também esse Voyageão aqui, olha, só top, bicho, só top, esse Voyage é um 2019 1.6, é um MSI completo para você levar, calçadaço de pneus por apenas, sabe quanto, R$44.900. Eu tenho para você essa semana esta menininha aqui, ó. Sete lugares, bonita, né? Vermelhona aqui. É uma Super Doblô, uma Essence 2017, sete lugares, 1.8, ó. Para levar aqui do Fabinho, R$52.900. R$52.900, só para você que tá aí juntinho comigo. Quer mais uma aqui, ó? Olha uma Hilux aqui, ó. Essa 2015, Hilux 2015. Esta aqui, completona, né? Para você levar, olha o preço especial dela, de R$116.900 por apenas R$106.900. E tenho também uma Hilux chegando, tudo chegando novo aqui, ó. Aqui no Fabinho eu tenho essa, é uma 2017 para você que tá aí completaça, lógico, né? Esta belezura aqui é automática, tudo que tem de bom de tecnologia você leva nela aqui. Essa aqui eu faço R$155.900 para você levar esta semana. Gente, eu mostrei um pouquinho o que chegou, né? Mas tem muito mais, meu amigo, tem muito mais. Fabinho Multimarcas, com estoque totalmente remodelado, com aquele atendimento todo especial e com a melhor negociação. Aqui é João Manuel dos Santos Ribas, 575. O telefone é o 3223-1945 e é lógico, você vai chegar aqui, vai tomar um cafezinho para você que está aí juntinho comigo, para você que de repente quer a melhor negociação, vem para o Fabinho. Aqui sai bom negócio.
Alô você, meu companheiro. Está na hora de falarmos de Lourenço Veículos. Você já sabe que é sinônimo de qualidade. Um dos maiores estoques aqui. Né? Nós estamos na loja aqui, né? Nós estamos na Emílio de Menezes. A loja é super grande, tem três pátios, né? E você pode encontrar um carro com a procedência que você busca e você merece. Falando em procedência, dá uma olhada nesse primeiro aqui. A primeira oferta especial que eu tenho para você tá aqui. É esse menino aqui. Minha nossa, como é bonito este carro aqui. Esse Super Corolla. Esse aqui é um GLI 2018 automático completo. Esta semana. Esta semana, 77.800 aqui na Lourenço Veículos. Dá uma olhada nesse menino, né? Essa aí. Olha aqui do lado dele o que eu tenho aqui. O que eu tenho aqui? Um C4 Lounge 1.6 Turbo 2017 automático. Rodão. Calçado de pneus, lataria, pintura mecânica, toda a prova. Mais uma opção para você. Tá aí para você esse aqui. C4 Lounge, vamos fazer R$60.800. Vamos chegando, quem que tá chegando aqui do lado? Mais um Corolla. Esse é um 2013, mas veja o estado de conservação desta belezura aqui com couro, um acabamento todo especial em cinza, né? Lindo, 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 lindo. Esse é o Shei, né? XEI. É 2.0 automático, tudo para você, esse Corolla aqui na Lourenço Veículos. R$52.800 para você levar hoje. Quem chega para... Olha só este Civic. Menino, dá uma olhada aqui, ó. A hora de comprar o seu carro é agora. É no Lourenço, tem preço de feirão, sempre. É lógico, tem sempre um feirão especial aqui para você. Esse Civic aqui, 2014, é um LXS automático, completaço, com couro. Lindo, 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 apenas R$50.800. R$50.800. Vamos lá, vamos falando em feirão, vamos fazer uma apanhada. Chegou agora esse menino aqui, ó. Olha só, calçado de pneu. Esse aqui é aquela série especial, o Effect, né? Esse é o Onix, né? Com rodão, rack de teto, super completo. Também automático esse menino aqui. Para você que está aí juntinho comigo, 2019 com apenas 28 mil quilômetros rodados. Pensa num carro que está novo, zerado. Esse 58.800 para você levar. Quer mais? Olha esse Stepway que também está bonito, né? Lógico, ele é todo estiloso, com rodão, com rack de teto, é completo para você também. Esse Sandeirão aí, ó, 2012, 1.6, com apenas 50 mil quilômetros rodados originais. Esse, vamos fazer para você, 31.800. 31.800. Olha aqui, chegando aqui, mais um. C3, exclusivo, 2018, com apenas 24 mil quilômetros rodados. Tá novo, teto panorâmico, lindo, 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 lindo mesmo. Esse aqui, vamos fazer para você, R$50.900. 50.900. Olha aqui, mais um. Olha aqui, eu tenho mais um Ford Ka 2015 com 40 mil quilômetros rodados. O único dono, tá lindo, completo, por apenas R$34.800. E é lógico que não podia deixar de fora essa aqui, né? Olha que coisa linda! Chegou agora essa Super Captur. Linda, linda, linda. Essa é uma Captur 2019. Completaça, completaça. Linda! Essa aqui, especial para você que está assistindo aí, ó. Você que está querendo, né, automática, tudo nessa aqui, é só para você essa aqui, R$73.800, R$73.800. Quer mais? Faça uma visita aqui, né? Faça uma visita aqui pro Lourenço. É, tem os telefones também, ó. Pega os telefones de toda a galera que está aí, beleza? É, o Ellison está lá, o Wellington, tem o André, isso, e também o Lourenço. Lourenço Veículos, aqui com certeza sai bom negócio. Silvão tem tudo para o seu carro e pro meu. Pro automóvel essa é a melhor opção. Balanceamento e alinhamento é no Silvão. Cliente satisfeito e segurança, sim senhor! E daí, gostou da musiquinha? Isso é tudo verdade. Aqui na Simão Pneus tem tudo pra você, né? Lógico, e eu quero lembrar o seguinte, olha. Acabou de chegar um estoque de baterias Zeta e tem promoção. Pega o telefone que tá aí, ó, ligue aqui para você, de repente, ter uma super negociação em baterias. Quero lembrar o seguinte, aqui é um paraíso de rodas, né? Olha aqui, dá uma olhada aqui. Olha quantas opções. É um paraíso de pneus. Olha aqui, você tem pneus de todo tipo, né? Até para Fusca, né? Para Fusca, para Jeep, enfim. Nós temos aí os nossos técnicos
deixando, lógico, sempre, né, o carro do jeito que você imagina, porque a Simão dos Pneus já está em Ponta Grossa, já fazendo história já há muito tempo, né? Por isso que muita gente vem para cá, por isso que muita gente escolhe o Simão Pneus, né? Simão Pneus, aqui tem tudo para você, rodas e pneus, tem conserto de rodas, tem freios, bateria, né? Tudo isso, alinhamento, balanceamento, amortecedores, suspensão, escapamentos, troca de óleo, tudo isso e muito mais aqui na Simão Pneus. Por isso, você, gente, você que de repente está aí querendo fazer uma negociação especial, aqui, de repente, você chega aqui e traz seu carro. Se você não tem todo o dinheiro na hora, né? Aqui tem planos de até 12 vezes no cartão, né? Aqui daí você vai se acertando, lógico, tudo sempre tem uma maneira de negociar. Porque a equipe da Simão Pneus está esperando você esta semana com preços especiais e com qualidade que você busca. Quer rodas? Aqui na Simão tem. Você quer baterias baratas? Lógico, acabou de chegar. Tá aqui. Aqui também na Simão Pneus tem. Então vem para Simão Pneus. Aqui sai bom negócio. Para você que, meu amigo, está curtindo aí sempre o carro em casa, certo? Não, para um pouquinho, né? Eu sempre falo de venda de carro, mas vamos falar de manutenção. Deixa eu falar para você. Em Ponta Grossa existe uma empresa chamada Volante Show. É isso, né? É isso, né, Paulista? Isso, isso mesmo. É. Olha só, você precisa, de repente, eu quero, estou chamando a atenção, os lojistas já conhecem, todo mundo conhece o Paulista, mas para você que, de repente, está em casa, você tem seu carro, está com o volante ruim, descascado, está, né, esfarelando, né? Tudo isso você coloca outro novo em qualquer marca de carro. Qualquer marca de carro. Nós temos mais de 200 modelos de volante à venda no mercado aí hoje. São volantes remanufaturados, né? Que se a gente fala que a gente faz a base de troca e... Fica novo de novo, né? Novo de novo. Lógico, coloca e atendimento a domicílio. Isso. O cliente precisa sair da sua casa. Não, pra casa, fazer o troca, reparo. Isso, isso faz, mesmo. Aliás, faz o reparo, tudo que precisar, né? Tudo que precisar, isso mesmo. De repente, eu tô vendo que você tá colocando aqui um C3. Daqui, né? C3, isso mesmo. Tá com o volante novo agora. Novo, aí, ó. Novo. Aí, ó. Você que de repente tá... Ali, vamos acompanhar o trabalho aqui, né? Que ele tá fazendo aqui. É rapidinho, é rápido e fácil, né? Rápido e fácil. Olha lá, ó. Isso mesmo. Olha. Não perde tempo. Viu? Ali, ó. Pronto, já tá de volante novo já. Já tá de volante novo, já, isso só, mesmo. Só colocar agora a capa e tranquilamente. Só colocar tem a capa. O telefone, Paulista, tem o telefone agora para alguém, de repente, que tá em casa, precisa de um volante e, de repente, para chamar você. Isso, é o 99903-0000 ou pode entrar na página no Facebook, que é Volante Show PG. Volante Show PG. Isso, só entrar lá e curtir nessa página lá, entrar em contato com a gente vai estar na sua casa aí. Atender vocês. Beleza, esse é o Paulista do Volante Show. Acesse lá, aqui sai bom negócio. Hoje estamos falando de bateria central. Já, deixa eu falar aqui, né? A tecnologia também chega até as baterias que você encontra aqui na bateria central, né? Essa aqui, ó, olha, essa é a Rayford Premium, livre de manutenção. Aqui você vai encontrar. Dá uma olhada nessa montanha de mão. Aqui, ó. Tem todo tipo de bateria, meu filho. Cometa, Rayford. Tem mais? Note que tem mais. Vamos aqui na outra salinha aqui. Dá uma olhadinha. Olha aqui. Eu quero lembrar o seguinte. Eu não quero que você fique, né... Que você fique na rua, jamais. Por isso nós falamos sempre de bateria central em Ponta Grossa, que tem história, né? Tem bagagem, duas para melhor atender. Aqui onde eu estou, nós estamos na Visconde de Nácar 811 e tem uma na Visconde de Mauá também, né? Olha, marcas, aqui é multimarcas. Essa aqui é Rayford, deixa eu mostrar aqui algumas aqui. Bosch, Moura, só para você, né? Somente você. Eu estou mostrando, bateria de automóveis. Eu tenho aqui baterias estacionárias. Eu tenho para... Aqui, olha essa aqui, Rayford Moura. Essa aqui é para o pessoal que tem som, né? Som automotivo, você precisa de uma bateria com maior, né, maior espaço, maior carga, né? E maior tempo de duração. Lógico que você vai encontrar tudo isso aqui. Basta você ligar. Tá precisando aí, né? Se de repente você ficou na rua, faz o seguinte: 3223-5795, né? Ou 3229-4343 para você levar, né? Lógico. E eu quero lembrar assim, que não é só isso aqui, né? Olha aqui, eu tenho mais baterias aqui para moto, aqui, moto para cadeira elétrica, para jet ski, tá tudo aqui, ó.
tudo aqui, né, todo tipo de bateria que você vai precisar, você, de repente você vai fazer uma tomada de preço, primeiro liga aqui, sabe por quê? Porque aqui, além do melhor atendimento, aqui, além da melhor equipe, né, que está com certeza qualificada para te atender, aqui também tem a melhor negociação. A bateria de caminhão está aqui. E é lógico, se você precisa, de onde você estiver, nós temos aí as nossas motos, nós temos os caminhões, tem tudo aqui para atender você onde você estiver. Tá, você está na lavoura? Liga para cá. Você está na rua? Liga para cá, porque de repente tem um motociclista que vai levar a bateria até você e vai fazer o melhor atendimento. É lógico que é fácil. É bateria central. Duas em Ponta Grossa para melhor atender. Visconde de Nácar e também na Visconde de Mauá. Olha só. Então não se esqueça, pega o telefone 3223-5795, liga agora. Se precisou, nós temos as motos. Se você estiver mais longe, se você precisar de mais bateria, nós temos o caminhão. É a bateria central, sempre cada vez mais inovando e, é lógico, se reciclando. Para melhor atender você, uma equipe inteira, bateria central em Ponta Grossa. Aqui sai bom negócio.